Esse é o CD Golf Terremoto Volume 1. E é claro, em parceria com a loja que com certeza mais cresce em todo o estado do Pará. Eu tô falando dela. Yuri Designer tem a arte de personalizar os melhores profissionais, o melhor atendimento, tudo em adesivos. A moçada com certeza plota seu carro com a maior qualidade. Falou em qualidade, você pensou nele, né? Yuri Designer Tuning. When you never see the light, it's hard to know which one of us is.